Se o final é normal, pra que correr? E se morrer é ruim, mas é comum. Se o caixão vai levar de um em um, e se o dinheiro não pode socorrer, que eu só quero bastante pra comer, pra viver, pra vestir e pra calçar. Mesmo sendo um pouquinho, se não faltar, eu só quero esse tanto todo dia. Pra que tanta ganância e correria, se ninguém veio aqui para ficar? Todo homem podendo tem que ter moradia, saúde e alimento, um pouquinho também de investimento, que um dia ele pode adoecer. Necessita também de algum lazer para o corpo cansado descansar. Mas tem gente que pensa em enricar, não descansa de noite nem de dia. Pra que tanta ganância e correria, se ninguém veio aqui para ficar? Tanta ganância por poder exibir a fortuna adquirida. Se o que a gente ganhar durante a vida é preciso deixar quando morrer. Se na cova não tem como caber e no caixão ninguém tem como levar, lá no céu não tem banco pra guardar o que o morto juntou quando vivia. Pra que tanta ganância e correria, se ninguém veio aqui para ficar? Sei que a vida da gente se encerra e muita gente se esquece com certeza. E é por isso, pensando na riqueza, que alguns loucos estão fazendo guerra. E o pior é que brigam pela terra pra depois nela mesma se enterrar. Toda essa riqueza vai ficar e só o corpo é quem vai pra terra fria. Pra que tanta ganância e correria, se ninguém veio aqui para ficar? Pra que tanta ganância e ambição, se essa vida é bastante passageira? Tudo finda num monte de poeira, na mortalha, na cova e no caixão. Ninguém pode pedir prorrogação quando o jogo da vida terminar, a não ser uma vela pra queimar. O destino é partir de mão vazia. Pra que tanta ganância e correria, se ninguém veio aqui para ficar? A ganância infeliz desenfreada deixa o mundo sem paz e sem sossego. Pois tem gente com mais de um emprego e muita gente morrendo sem ter nada. Mas a vida da gente é emprestada e qualquer dia seu dono vem buscar. Qualquer vida que a morte carregar, ninguém pode tirar a segunda via. Pra que tanta ganância e correria, se ninguém veio aqui para ficar?